Bem, nós estamos de volta com você hoje, falando sobre o presente que não tem preço. Jesus nos presenteou, né, na plenitude do tempo. Deus enviou o maior presente para nós, chamado Jesus, para morrer numa cruz. Nasceu primeiro, nasceu numa manjedoura, foi criado, né, e ali desenvolveu o ministério. Depois ele veio numa cruz, morreu por você e por mim, para nos presentear com o maior presente que nós podemos ter, a salvação da nossa alma. O maior presente que Deus me deu foi a minha salvação, a tua salvação. E hoje nós podemos entender aqui, eu coloquei algumas atitudes que nós podemos presentear, porque nós estamos falando de Natal, e quando você fala de Natal, muitas pessoas falam de presente. E você pode estar pensando agora: eu não tenho nada para dar. Eu não tenho presente, não tenho dinheiro, está com uma época de crise, está mesmo, a crise está feia. O negócio está bravo. Não está sendo, né, economicamente, assim, falando em questão de economia, né, de comércio. Aquele Natal talvez farto, né, como outros, está mais complicado. E você pode estar pensando: o que que eu vou poder dar? O que que eu vou fazer? Nós vamos falar aqui sobre atitudes que são o presente, que muito mais restaurador, muito mais eficaz do que um colar, do que um vestido, do que uma bolsa, do que um utensílio, do que um presente que você pode adquirir com dinheiro em uma loja. Eu vou falar aqui do primeiro presente que você pode dar à sua família hoje. Chama-se perdão. E eu sei que eu estou falando com pessoas agora que foram magoadas, não só em 2015, neste ano que está terminando, mas a mágoa pode ter acontecido em 2014, 13, 12, 11, 10, 9, 8, pode ser algo lá de 20 anos passados. E você está carregando esse peso. E quando você carrega esse peso, você não carrega só. A tua família carrega o teu peso com você. A dor eles sentem também, porque Hebreus, capítulo 12, fala: cuidado que não haja uma raiz de amargura, porque quando ela se instala, ela é uma raiz que vai contaminando e contagiando todo mundo com aquela amargura. Uma pessoa amarga não fica amarga por muito tempo só. A amargura dela contagia as pessoas que estão perto dela. Mas esse momento Deus está falando com você. Esse é o maior presente que você pode dar para a sua família, é o teu perdão. Quem sabe é para o teu esposo, para um filho, quem sabe é para a tua sogra, para a tua nora, para a tua cunhada, para alguém que lhe feriu. E você pode estar hoje segurando, falando: não, eu vou dar um presente. Mas o que Deus quer que você dê é aquilo que você recebeu. Se você recebeu tão gratuitamente, tão generosamente, e você recebeu. Se você puder ver comigo aqui rapidamente como você recebeu, você vai entender. E isso está em Romanos. Romanos capítulo 5 fala assim: olha só, Romanos 5, versículo 8: mas Deus prova o seu amor por você e por mim, pelo fato de Cristo ter morrido por nós, sendo nós ainda pecadores. Deus não esperou a gente ficar bonzinho, agora eu vou esperar aquela pessoa ficar bacana, legal, me aceitar, gostar de mim, para eu enviar Jesus para ela. Sendo nós horríveis, rejeitando, não amáveis, sabe, caluniadores, sabe, maus, Jesus veio e nos perdoou. Então essa pessoa pode ter pintado e bordado com você. E ela pode ter feito muito mal para você. Pode ter feito você perder muita noite de sono. E você chorou lágrimas por essa pessoa. E você sofreu por essa pessoa. Foi humilhada por essa pessoa. Você passou muitas dores por essa pessoa. E aí chega o momento do Natal, teu coração está ressentido por essa pessoa. Nesse Natal, Deus quer que o perdão seja o maior presente que você vai dar para essa pessoa. Você não vai só abençoar aquela pessoa que vai receber o teu perdão. Você vai abençoar o teu lar e a você mesma. Agora, esse perdão tem que ser contínuo.
Não adianta você falar, ah, eu perdoei. Aí depois chega aquele momento, vem uma memória, um pensamento, uma atitude, aflora, aí aflora aquele mau humor, aflora aquela atitude de ficar olhando, apontando e relembrando aquela pessoa do mal que ela fez. Ah, você lembra aquelas noites que você me fez sofrer, que eu não dormia, porque eu estava chorando, jejuando, orando por você? Não, não é isso que Deus quer que você fala, que você fale. Porque quando a gente perdoa, a gente perdoa. E não fica trazendo os fantasmas do passado, trazendo tristezas da que aquela pessoa aprontou. E falando, qualquer coisa que acontece de mal, é porque você fez aquilo. É porque você pisou na bola. É porque você traiu minha confiança. Quem quer que seja que lhe traiu a confiança? Quem quer que seja que te machucou? Este Natal, Deus quer que você dê a ela o presente do perdão. Esse presente você pode vasculhar o mundo. Shoppings pelo mundo afora você não vai encontrar. Sabe por quê? Porque em shopping você não compra perdão. Perdão foi conquistado na cruz do Calvário. A cruz que Jesus encarou, sofreu para lhe oferecer perdão, lhe perdoar, para que você fosse capaz, tivesse a condição, tivesse também a força, tivesse... isso que você hoje tem, que é esse perdão que Ele te deu para você poder perdoar. Você só pode dar aquilo que você recebeu. Você foi grandemente perdoado. Então você pode perdoar também. É isso que Deus quer nesse Natal. A dádiva do amor. Às vezes a gente é tão encrenqueira, né? Acorda já pensando nas contas, aí olha para o marido, por que que não pagou isso? Por que que não fez isso? Por que não quer aquilo? Vamos fazer isso aqui? Não, tá errado. Sabe, vamos mudar um pouco a nossa tônica de cobrança. E vamos amar. Sim, todos nós passamos, todo mundo tem um momento difícil. Mas quando a gente tem Deus, nós temos o amor, temos o perdão, temos condições de superar esses males que estão abatendo o nosso lar. Porque se a gente abrir espaço para rixa, por causa do problema, por causa da dor, por causa daquilo que foi feito, e a gente ficar lembrando e remoendo, vai entrar tudo aquilo que só nos fere. Mas hoje Deus está falando, eu tenho um presente para você. Eu já te dei esse presente, o presente do amor, porque eu te amei, eu dei a minha vida. Então hoje, esse é o presente que não tem preço. Esse é o presente que Deus quer que você dê. Amor generoso, aquela pessoa que você fala, mas eu não vou com a cara daquele parente. É esse que Deus quer que você chame ele para a tua casa, faça uma ceia, faça algo bonito e compartilhe com ele. É esse que Deus quer que você doe e dê esse presente. E dê o teu tempo, e dê o teu amor, e dê o teu perdão, e dê a tua mesa, a tua casa, abra a tua casa. Amém? E isso é para nós hoje, o presente da paz. Às vezes, a gente é tão pacificador com todo mundo. Chega em casa, alguém pisou no nosso calinho, fez alguma coisa errada, aí transtorna, aí briga, a gente fala, aí reclama. É no nosso lar que o presente da paz deve ser evidenciado. E por quem? Por mim e por você. Mesmo que as pessoas sejam contenciosas, nós somos aqueles que vão promover a paz. E quando um promove, ele chama outro a promover. A paz nunca incita raiva. A paz nunca incita, sabe, descontentamento, rixa. Ela incita paz. Então você vai ser um carregador de paz no lugar de transtorno, de confusão, de briga. Mas você vai trazer esse presente para dentro do teu lar. A paz de Deus, que excede todo entendimento, vai guardar o teu coração e a tua mente em Cristo Jesus. E você vai poder ser esse doador de paz. Eu enumerei aqui outros presentes que não têm preço, que é a paz, o perdão, o amor. Nesse Natal, o presente mais nobre que você pode oferecer é o teu perdão, é o teu amor, é a tua aceitação. É a graça que você recebeu de Deus, você vai derramar graça. Quando eu lembro um momento muito triste na minha vida, onde alguém pisou no meu coração, me feriu. Acabou com o meu coração por um tempo. Eu lembro que Deus falou para mim,
Qual a minha atitude em relação àquela pessoa que me feriu? Deus falou, seja graciosa com essa pessoa. Graça. Graciosa. Não revide, não coloque, sabe, ah, fez comigo? Vai levar de volta. Não, isso não é o presente que Deus quer. Deus falou, seja graciosa. Haja em graça, você não recebeu tanta graça minha? Graça que te perdoa, graça que te levanta, graça que te faz ficar de pé. Então você vai dar aquilo que eu te dei. Se eu te derramei graça, eu quero que você seja graciosa com essa pessoa que pisou no teu coração, que esmigalhou, que te feriu. Graça. E nesse Natal, Deus tem uma palavra para você. Tem um versículo muito tremendo. Por que Jesus veio? Você pode fazer isso. O que você pode fazer? Está aqui. 2 Pedro, capítulo 4. 1 Pedro, capítulo 4, versículo 8. Ora, acima de tudo, porém, tende amor intenso uns para com os outros. Porque o amor de Jesus foi tão intenso por mim, eu posso ter amor intenso pelos outros. Porque eu fui amada intensamente. Sou amada por Deus intensamente. Deus me ama com amor intenso. Ele lhe ama com amor intenso. E a Bíblia fala, acima de tudo, porém, tem amor intenso um para com os outros. Porque o amor intenso que Deus permite você ter para com o outro, vai cobrir multidões de pecados. Vai cobrir as falhas, os males que aquela pessoa fez contra você. Vai cobrir, vai relevar, vai superar, vai vencer. Com Deus a gente vence. Agora, se você quer jogar no campo do teu inimigo, porque o teu inimigo, ele tem memória para ficar lembrando as dores, ele é um, sabe, ele é um perdedor. Ele quer você no time dele, no time do ressentimento, da raiva, da justiça própria, fui ferida, da amargura. Aí você vai perder. Não tem vitória nisso. Não tem vitória. Não tem paz, não tem alegria em meio a essas atitudes. Atitudes de raiva, ressentimento, rancor, de acertar. Ah, eu vou vingar, vou. Fez comigo, vai receber do mesmo jeito. Eu vou pôr os pingos nos i e vou revidar. A Bíblia fala, o Senhor te diz, a vingança é minha. Eu vingarei, eu farei justiça. Agora, o teu departamento é perdoar. É amar. Vamos trazer para dentro da nossa casa, em vez de chegar lá no supermercado, na loja, trazer aqueles presentes, o presente já está dentro de você. Amor você tem, porque Deus te amou. Perdão você já tem, porque Deus te perdoou. Graça você já tem, porque Deus foi gracioso com você. Amor, perdão, graça, misericórdia. Graciosidade vem de graça. Isso generosamente você recebeu. Essas são atitudes que vão fazer o nosso Natal diferente. Pode ser simples, pode não ter muita coisa, mas tem o essencial. Tem o amor de Deus, o perdão de Deus. Que tal nós vermos esses presentes e colocarmos na nossa casa esse presente? Que tal esse Natal você presentear alguém com teu perdão, teu amor, tua bondade, tua paciência, tua misericórdia? É tua, porque Deus te deu. Está em você. Ah, Deus me dá, já te deu. Você recebeu de Deus. A Bíblia diz, de graça recebeste, de graça dai. Então, você pode dar. Depende de você. E quanto mais perdão você dá, mais feliz você será. E as pessoas em volta de você também vão colher esse benefício. Isso que é tremendo. Quanto a mais amor, mais paciência, mais graça, quanto mais você dá, mais você terá. E mais abençoador você será. E abençoado você será. Então hoje Deus está falando com você. É, você mesmo. Você que está olhando e falando assim, é para mim essa palavra? Está pensando agora. É para você essa palavra. Essa palavra é para mim primeiramente. Que Deus falou ao meu coração. Me pegou bonitinho lá na minha casa. No momento que eu estava querendo ficar impaciente. É, eu também fico. Sou humana como você, querido. É, irmãzinha aqui, Raquelzinha. No momento que eu estava ali, querendo ficar impaciente,
querendo ficar falando, sabe, palavras não boas, mas em momento de reclamar, Deus falou, dê aquilo que eu te dei, Raquel, te dei tanto amor, dê perdão para a tua família, para aqueles que te feriram, para as pessoas, dê carinho, sabe, deixa esses seus presentes evidenciados nesse final de ano, no teu lar. Deus falou para mim primeiro. Então, eu vou colocar isso em ação. Pela graça de Deus, vou procurar. E é isso que Deus quer para você. Palavra do Senhor. Falamos hoje sobre várias passagens. Eu quero que você anote elas. Gálatas capítulo 4, versículo 4. Tiago capítulo 1, versículo 17. Isaías capítulo 53, versículo 5. E falamos também Romanos capítulo 5. Pode ler o versículo 1, versículo 8, tá certo? É a palavra do Senhor para você. E falamos que Jesus é o mesmo ontem, hoje, Hebreus 13, versículo 8. Esse Jesus maravilhoso, que só nos presenteia com coisas boas. Como é que a gente pode, então, não ser diferente? Se nós servimos Ele e Ele nos presenteia, nós temos que ser igual a Ele, presentear também aquele que nós amamos, aquele que nós estamos perto. Eu vou dizer algo para você. Aqueles que nós mais amamos, às vezes, são aqueles mais que a gente quer ficar assim, impaciente. É. Aqueles que a gente mais tem convívio, é que às vezes a gente mais tem um pavio curto, que mais a gente quer reclamar, que mais a gente às vezes fala. É esses que Deus quer que nós façamos o melhor. É para a nossa família. E depois você pode presentear teus amigos também com essas atitudes, parentes mais distantes e outros que estão à tua volta no ministério, na tua igreja, nos lugares onde você trabalha. Mas primeiro, esse Natal é o Natal de presentear com as tuas atitudes que você recebeu de Deus a tua família. Nós abrimos com chave de ouro esses dias agora que nós estaremos falando do Natal aqui nesse programa, no Abrindo a Bíblia, falando sobre o Natal precioso, presente de atitudes de perdão e amor para nossa família neste Natal. Não é no que vem, não. É agora, 2015. Não é nada de ficar esperando, ah, vou esperar alguns anos, não. Hoje é a hora, hoje é o momento. Este é o momento que Deus está te dando. Essa é a oportunidade que Deus está falando, é hoje. É esse Natal que Deus está falando com você. Você vai ouvir e vai obedecer? É contigo. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Vamos voltar orando com você, orando pela tua vida, tá bom? Daqui a pouco mais nós voltamos com você.